Mandei aí. Agora. Fala aí. Me ouvindo? Agora sim. O áudio tá beleza? Não tá oscilando? Tá de boa? Agora não, agora tá segurando. Ah, beleza, então. Tamo aí o quê? Com 3 telespectadores já? Tá bacana. Vamos ver. A gente lembrou, a gente também não lembrou de compartilhar o flyer, né? Eu vou compartilhando aqui enquanto isso. O computador tá aqui do lado mesmo. Beleza. Eu vou compartilhar aqui também no meu perfil pessoal, né? Ontem, enquanto a gente tava tentando fazer a live, o meu pai entrou para assistir, né? Eu pensei, pô, logo que daqui a pouco ele vai ficar puto, eu vou começar a falar mal do presidente dele. Cadê? Pelo menos só tá dando a opção aqui de copiar link para compartilhar. Eu vou, cadê? Mas se eu copiar o link e copiar, eu vou sair daqui. Se eu sair, tenho medo de nunca mais voltar. Então. Sabe, sei lá, que horas tu volta. Pois é, então vai tu mesmo. Vai que é tu, tá falando. Vamos lá. Rapaz, por lá que vai estabilizar mesmo. Tô até surpreso. Tá segurando. É mole. Rapaz. Ah, só pra falar que ontem a gente foi citado numa live no Instagram. Tem um perfil chamado Red Bangueira no Instagram, que eles várias vezes compartilham nossos conteúdos, sabe? Eu vi. É um perfil voltado às bandas femininas, né? E aí, ontem, na live delas, elas citaram a gente como uma página que apoia, né, as bandas, as mulheres no underground e tal. Achei bem bacana essa iniciativa delas e tal, e, né? Reconhecimento, né? Isso é legal. Tá rolando, cara. A ideia é essa, tá ligado? A galera fica achando que é grana, é visibilidade fácil. Não, pô. É só ceder o lugar de cada um, tá ligado? Exatamente. Esse tipo de reconhecimento vale muito mais do que qualquer coisa, né, velho? Inclusive, o pessoal já começou a mandar as faixas lá da outra coletânea, a cena é delas duas. Pô, vai ser foda. Vamos trabalhar para inclusive, lançar o material físico, né? Que é primordial, né? A gente valoriza pra caramba. Vou começar já a montagem de encarte essa semana. Aproveitar que eu vou estar pegado mesmo. Com essas coisas mesmo, né? Mas vamos lá. Vamos Isso. começar E já, ou... aproveitar que a Nia acabou de entrar aqui na audiência. Já convidar a Clitoris Caos, não sei se você já Não, convidou, já convidei. para participar da cena delas dois. Ah, então beleza. Faltaram acho que umas poucas. Eu revejo depois para te mandar. Mas vamos Beleza. lá. Vamos à Então, Vera já. vamos começar, né? É porque depois fica salvo mesmo, a galera vê aí o papo que a gente teve para dar, certo? Beleza. Manda ver aí. Então vamos lá, hoje live aí com as carinhas do canal, certo? A gente vai falar um pouco sobre
quem tava ontem até já pegou, que a gente já deu introdução a isso, né? Mas hoje a gente vai falar, Vera, sobre o assunto que é sobre a divisão de classes, né, no cenário underground, uma coisa que se tornou, está se tornando cada vez mais recorrente e, infelizmente, banal, né? É, tornando difícil a democratização da música em si, né? É, tirando oportunidades, para quem não vê a gravidade nisso, acaba tirando oportunidades, né? E tornando um ambiente, às vezes, deveras tóxico, né, para as pessoas que ali estão inseridas. É, além da questão, né? A gente começou a falar ontem, mas vamos repetir, né? Hoje, porque não deu para desenvolver bem ontem, né? É, além da questão dessas classes, né? Que são divididas, a assim, cena independente, dessas, como se fossem classes sociais mesmo, né? Da sociedade mesmo. É, tem a questão do geocentrismo, né? Que parece que a cena independente só tem relevância no Sul e no Sudeste, né? E a mesma cobrança que dão para as bandas do Sul e do Sudeste, dão para bandas que às vezes estão isoladas, né? Eu sempre cito esse exemplo, né? É, eu comecei a tocar em banda em 2001. Eu tenho 19 anos de cena independente. Desses 19 anos, 17 foram... É, carteirada do tempo mesmo. Tiozão, mas desse no bom sentido, pelo menos desse jeito, né? É, desses 19 anos, pelo menos 16 deles foram no interior do país. Eu tive banda em Balsas, que é no sul do Maranhão. Eu tive banda em Araguaína, que é no sul do Tocantins. Norte do Tocantins. Foi corrigido aqui. E tive banda em Breves, que é na Ilha do Marajó, cara. Tu tem noção? Ilha do Marajó, cara, tipo, a internet lá é uma dificuldade imensa, saca? Pra você ter um sinal pra você postar o material. Então, eu sempre fiquei me perguntando como eu vou fazer o meu som aqui no extremo norte do Brasil, uhum, chegar no Sudeste, saca? É difícil, porque você levava... Isso eu tô falando sem exagero. Eu cheguei a deixar um vídeo upando por 30 horas para poder colocar um vídeo no YouTube. Você imagina o que é isso, cara? Você deixar o computador o dia inteiro subindo o vídeo? É o quê? Cara. Pode falar, pode falar. Então, assim, eu fico às vezes meio chateado com o pessoal da mídia, da cena independente, da qual nós fazemos parte, quando elas não procuram medir esse tipo de limitação, não procuram enxergar como funciona nas outras regiões, entendeu? É, cara, não dá para você pedir um material profissional para bandas que, às vezes, o único acesso que elas têm, cara, é a internet 3G. Como é que elas vão... pesquisar o que é um material profissional, o que é um media kit. Cara, não dá para exigir isso de bandas que estão isoladas do resto do país, entendeu? Uma coisa... Então, quando a gente... Pode falar. Não, pode concluir. Então, assim, quando eu comecei o Motim em 2017, meu primeiro compromisso foi esse, saca? Divulgar a banda de todos os locais do país, de todo o interior de estado, fosse possível, para que essas bandas também, mesmo que sejam ouvidas por 3-4 pessoas, mas que elas alcancem outras regiões, entendeu? É claro. Isso deveria ser uma prioridade para todos os meios de divulgação da mídia independente. Infelizmente, não é o que acontece, né? A gente vai explanar isso mais tarde, mas às vezes o que eu vejo é que muita gente da mídia está mais preocupada em divulgar bandas já conhecidas para caçar o clique, aquele clique, saca? Que atrai público, do que propriamente divulgar um som, que deveria ser a nossa prioridade. Olha, o que eu vejo muito
é que, por exemplo, a gente tornou comum, tornou isso como se realmente precisasse fazer parte da banda em si, um material de luxo, um qualquer coisa assim, sabe? Algo que mostre que a banda mereça ter destaque. Irmão, o fato de se ter uma banda no Brasil já é digno de destaque. A gente já tem que começar desse ponto, entendeu? Porque a gente mora num país onde a indústria comanda 100%. É a indústria que dita as regras. E quem não dançar conforme a música vai ficar tocando em barzinho ou vai ou se realmente quiser viver de música, aí, né, vai tocar muito em barzinho até conseguir alguma coisa ou vai mesmo fazer algo comercial para tentar tocar num programa de televisão, entendeu? Agora, se não, também faz suas formações por fora e transforma a banda em hobby. Esse é o país que a gente vive, saca? E assim, não é todo mundo que vai ter uma grana para poder fazer investimento para um grande lançamento, para uma grande produção, sabe? Antigamente, eu não vivi essa época, mas eu escuto muito banda dessa época. Você escuta certas gravações e sabe que é uma tranqueira do caramba, porque os caras metiam aquele gravadorzinho de fita no meio do estúdio e começava a lançar demo dali, saca? Eu já fiz isso, inclusive. Aí. Agora, por que que a gente, em pleno 2020, com gravadores de celular que a gente tem, se tornaram uma coisa mais comum, celular que tá sempre ali com a gente, colocar dois, três celulares no meio do estúdio, gravar um disco, por que que esse disco não merece essa importância? Só porque não foi produzido pelo fulano, porque não foi mixado pelo cicrano, entendeu? Isso não faz... Cara, o fato dos caras Exatamente. terem feito a gravação disso já é incrível, sabe? Mas isso tá se perdendo, as pessoas estão indo muito guiadas por um holofote. Exato, cara, esse é um grande problema. É, tem uma banda no, tá banda no Pará que alcançou uma certa notoriedade pelo amadorismo entre aspas, porque os caras são muito bons, mas pela forma caseira de disponibilizar o seu material no YouTube, que foi a Cérebro de Galinha, né? Com certeza você conhece. Eles apareceram para mim. Primeiramente, de um vídeo do ensaio dele, saca? Num terreno baldio, assim, numa construção com a vizinhança ao redor. Cara, pra mim aquilo ali é a realidade, porque é a minha realidade, entendeu? Eu cresci no interior do país. Então, pra mim aquele tipo de dificuldade pra gravar alguma coisa e subir era a minha rotina, saca? Na época que a gente fundou a Prozac HC lá em Araguaína, no Tocantins. Cara, o grande desafio para nossa banda era conseguir tocar nos eventos lá da cidade. A gente não tinha planos de tocar fora da cidade. Nosso grande desafio era ser bom o suficiente para tocar nos eventos da cidade, entendeu? Que aconteciam de 2 em 2 meses e tal. Só que como a gente, a galera aqui já acompanha o Motim já sabe o meu jeito meio turrão de ser às vezes. Eu não gosto muito de puxar o saco das pessoas, né? Eu não tenho isso como hábito. E nem lá a gente conseguia tocar. Nem lá em Araguaína a gente conseguia tocar, porque as pessoas não iam com a nossa cara, né? Basicamente. Então, um belo dia, a minha companheira me deu a ideia. Não, vocês têm que começar a organizar o evento de vocês. Vocês têm que organizar o evento de vocês, porque só vocês vão Pode convidar vocês botar para assim. tocar e ao mesmo tempo vocês vão quebrar a imagem que as pessoas têm de vocês, entendeu? As pessoas vão ser convidadas por vocês para tocar nos eventos e vão ver que vocês não são nada disso que elas estão pensando. Cara, dito e feito, saca? A gente começou numa cidade como Araguaína, que não é uma cidade pequena, saca? A gente começou a fazer um rolê por mês, cara, isso era inédito. E, cara, para público de 100 pessoas, saca? Isso no underground, eu acho isso é uma coisa muito significativa. Pra 100 caramba. pessoas são 100 pessoas, meu amigo. Não, hoje em dia Entendeu? eu não E consegui era pegar, o. olha só, sinceramente, um show. Recentemente eu não consegui pegar um show underground assim, que eu garanta, não, teve 100 pessoas aqui, talvez o do Facada, mas tenho minhas dúvidas, porque o estúdio era muito pequeno, então tenho minhas dúvidas se realmente foram 100 pessoas, mas no geral, geralmente você conta ali umas 50, umas 40, 60 de vez em quando num dia bom. Exato. Aqui em Goiânia eu fiz um
que eu acho que deu 100 pessoas, mas só foram pagos 20 ingressos. Putz. De 100 pessoas, 20 ingressos. Tô vendo o velho do chapéu, mas enfim, essa não é a questão principal, né? É, a questão é, o que que precisou a gente... O que que a gente precisou fazer para tocar lá no meio do Tocantins? Arregaçar as mangas e fazer a coisa acontecer do jeito que dava na realidade daquela região. Entendeu? A Prozac, ela nunca conseguiu, mesmo sendo uma banda que tinha um destaque lá no estado, ela nunca conseguiu ampliar muito os horizontes, porque sempre tinha esse empecilho da região em que a gente vivia. Uhum. Entendeu? E o produtor lá de São Paulo, o produtor lá do Sul, produtor de BH, ele não está preocupado, basicamente, em divulgar o seu som, muitas vezes. Ele está muito mais preocupado em pegar aquele nome que está com destaque e, sabe, crescer em cima daquilo. Sim. E é isso que eu acho que é o grande problema, inclusive da mídia, entendeu? Fazerem, fazerem vídeos ou fazerem reportagens com bandas que já têm um certo destaque, que talvez não precisariam daquela matéria. Daquela toda exposição, mas, assim. É aquele negócio. A gente não está tentando regrar conteúdo. Cada um pode produzir o conteúdo que quiser. Exatamente. Mas existem coisas que precisam de mais destaque do que outras, sabe? Porque tem banda acabando porque acha que simplesmente não vai chegar a lugar nenhum. Porque acha que o som que ela faz não tem importância nenhuma. Sim. Quando, na verdade, tem, né? Cara, eu fico muito preocupado com o futuro da cena independente no país, porque as coisas estão chegando de uma forma que daqui a pouco você vai seguir uma cartilha. Uma cartilha do que você deve fazer para as pessoas prestarem atenção em você. E, cara, o underground nunca foi isso. A ideia é totalmente, né? O underground não é para as pessoas prestarem atenção em você. Não, é totalmente embasado na autogestão, saca? Muitos conteúdos anarquistas, muita coisa ali que foge dessa fórmula de indústria, né? De você precisa fazer camisas, você precisa fazer um CD de luxo, você precisa gravar num estúdio de luxo. Não tem fórmula para isso. Você vai fazer o que você quiser quando você puder e quiser, tá ligado? Exato, e da forma que dá para fazer. Da forma que vou abrir um parênteses aqui para a participação da Dayana, que é a minha companheira, e também tocou na banda comigo, a Beba Dolls. Sim. E também sabe muito de cena independente de interior, porque estava junto com isso, né? Então vou passar para ela aqui. Ah, Beba Dolls? Vou aproveitar para mandar um abraço para minha amiga Thay aí, do Devastadores, que tá aí com a gente também. Oiê, tô me metendo aqui na live porque eu tava ouvindo ele falando e eu lembrando aqui um pouco da história da Prozac e associando com algumas outras questões, né? A Prozac, você vai confirmar, como foi lá no começo quando decidiram dar uma reviravolta, a Prozac era só uma bandinha de fundo de quintal, no final de contas. Entendo bem. Ensaiava os amigos lá no fundo do quintal da casa. E aí até que um dia eu... inspirada pelo bebê que estava dentro da minha barriga, que era o nosso primogênito. O Arthur. Fui e falei assim, ó, vocês querem fazer a coisa acontecer? Estavam reclamando, né? Reclamar, é um conselho, tá, gente? Reclamar, para quem tá aqui assistindo. Também tem banda. Reclamar não resolve. Resolve você questionar por que que isso está te deixando grilado, tá te deixando insatisfeito. Sim. E aí eu falei para eles assim, ó... Vocês estão reclamando porque não tem oportunidade, né? Os caras que organizavam eventos não chamavam eles. E aí eu falei assim, o que que impede vocês de criar o próprio evento de vocês? A banda de vocês toca e vocês chamam as bandas que vocês quiserem. E aí eles mudaram, né? Fazer. Precisa ter uma frequência de ensaios, não tinha uma frequência de ensaios, passou a ter depois disso, né? Exato. E depois disso também... organizaram o primeiro evento deles, da banda, né? E foi, acho que o primeiro evento que a banda tocou, assim. Foi. O primeiro evento que a gente tocou de verdade foi o nosso. Isso, então, assim. E aí, isso também, a gente pode trazer para essa questão que vocês também estão questionando agora,
que é o lance de as oportunidades, empresários, isso, empresários, aquilo, terceirizar a realização das bandas, sabe? Terceirizar o sucesso das bandas. O sucesso das bandas depende delas mesmas, sabe? Do movimento delas mesmas. Porque, afinal de contas, o rock é muito isso, né? Eu sou muito da vertente do punk no sentido filosófico da coisa, até, que é o do it yourself. É faça você mesmo. Pra vida, sabe? Não é só pra música, né? Eu tive banda antes de conhecer ele sabe disso? Me conheceu, eu já tinha banda. Era de um outro universo, mas já tinha banda. Então, eu sempre fui essa, de faça você mesmo. Vamos lá, quer fazer acontecer? Vamos lá e faz. O que tá faltando? Ninguém tá fazendo pela gente? Vamos fazer nós mesmos, sabe? Então, se a galera não tá oferecendo espaço, né? Se os empresários são esses que ficam inflando o ego daqueles que já estão grandes, quem é pequeno deve cavar seu próprio espaço, sim, sabe? A gente deve fazer o maior esforço possível para fazer isso. Então, hoje é muito fácil você googar lá, né? Procurar lá na busca do Google, como fazer seu media kit, como oferecer seu trabalho para alguma coisa, como conseguir um patrocínio. Você googa lá e você encontra N artigos sobre isso, N ensinamentos. Então, assim, hoje eu sei o que é um media kit, porque, afinal de contas, eu formei em jornalismo, né? Então, sei o que é, aprendi na faculdade, tive essa oportunidade. Ah, vamos lá, torço por você. Sei que você faz isso aí, eu acho muito foda. Mas assim, cara, cada um pode fazer sozinho, sabe? Existe assessoria de imprensa, assessoria de comunicação, e por isso que essas outras bandas que já têm nome, elas ganham mais nome ainda, porque elas têm pessoas, né, que se formaram como nós, você tá na área, tá se formando, né, na área de comunicação, eu já me formei, pessoas que já conhecem o caminho, que colocaram elas lá. Mas a informação na internet hoje, gratuita, ela é tão extensa, assim, tem tanta coisa, assim, profunda mesmo, conhecimento profundo, que você pode ir lá e pesquisar e fazer você mesmo, sua banda. Alguém da sua banda para lá um tempo, cara, como é que eu posso, então, conseguir agora um apoio, um patrocínio? Ou como que eu posso conseguir agora uma oportunidade para tocar num evento foda? O Rui, cara, é tudo contato, e a internet... O Rui me conhece aí, ele sabe que... Eu vendo ali o movimento da Nefares, ele sabe que, tipo, eu sou nesse pique também. Ah, não tem show pra eu tocar? Então eu vou organizar um show. Não tem selo pra me lançar? Então isso, eu vou lançar um CD. Eu sempre fui assim, desde a banda anterior. Então, cara, eu acho que é essa vibe que deve ser passada pra todo mundo, sabe? Porque todo mundo que tem banda, que forma uma banda, não é, tem gente que é de fase, tem mesmo, mas tem aquela conversa, ah, só uma fase vai passar, né? Sim. A família da gente costuma pregar muito isso. Mas assim, cara, eu acho que o rock, o underground, ele não é só uma fase. É mesmo um estilo de vida, é uma filosofia de vida. Quem se conecta com essa questão tá mesmo na louca para comunicar alguma coisa, para entregar alguma coisa para o mundo. É visceral, então usa essa visceralidade, nem sei se essa palavra existe, visceralidade, mas enfim, vamos lá. Usa isso, essa força, essa vontade, essa fome de acontecer, para acontecer de fato, sabe? Tem muito material gratuito na internet para ajudar as pessoas a fazerem isso. Então, é só começar a usar. Não é só ficar consumindo referências. Ah, vou lá ouvir a banda tal, vou ouvir não sei o quê. Né? Saber o que a banda tal tá fazendo, o show tal tá acontecendo, o evento tal. Não, é procurar saber como fazer também acontecer uma banda, como fazer acontecer um show, como fazer acontecer uma carreira, sabe? Estudar biografias de outras pessoas, porque esse universo também ensina muito. A gente tem um lance de história gigantesco, assim, sim, de bandas que surgiram do nada e sem apoio financeiro, nem porra nenhuma. Então, eu acho que é só uma questão mesmo de se dedicar um pouco mais e de fazer acontecer por si só. Não terceirizar a responsabilidade do seu sucesso, do seu progresso, para outra pessoa, para um empresário, para um contato influente. Não, o contato influente é você. É você saber se conectar com as pessoas, é você saber quem são as pessoas que vão poder te dar alguma oportunidade, algum espaço, e que isso seja passivo de crescimento. Até porque a contribuição que eu vejo muito, por exemplo, o contato influente, ele vem, às vezes, do seu próprio esforço, entendeu? Muita gente legal que eu pude conhecer de selo, exatamente, de banda, veio porque justamente eu já tinha correria ali, eu já tinha feito. Eu não fui atrás das pessoas para escuta meu material, pelo amor de Deus, não.
entendeu? Já tava ali, eu já produzi. Não, e não é assim que não deve ser feito. Isso é pior. Exatamente, é um erro. Escuta meu material, pelo amor de qualquer coisa. Não, isso não, é contato mesmo, é o tal do networking. Cara, o networking, ele vale para qualquer pessoa, em qualquer esfera de trabalho ou esfera social. O networking é isso mesmo, é se preocupar com as relações que você tem com as pessoas. E o underground, falta muito isso, é muito carente disso, porque... É, ainda tem um problema, né? Que a maioria das pessoas de bandas, elas se acham muito autossuficientes. Sim. Elas acham que elas têm um talento nato e é para elas acontecerem de qualquer forma, porque são predestinadas, apesar de ter um monte de gente que não acredita nem em espiritualidade, nem porra nenhuma dessas coisas, mas são predestinadas a acontecer. Então, quem quiser, vem a mim ao meu reino, né? Sim. É tipo isso. Então, assim, cara, é se desligar desse conceito e lembrar... Que tudo isso, você tá falando para quem? Você tá falando para pessoas. Então você tem que conectar pessoas. E você precisa das pessoas. E para de ficar só falando mal das pessoas e criando intriga, porque existe esse lance também, né? Sim. Um monte de inimizade aí entre vertentes do rock, enfim, bandas. Bandas até dentro da mesma vertente, isso é ridículo. Então, se a gente lembrar que tudo isso é formado por pessoas e que tudo isso é formado... Pelo gosto das pessoas, pela conexão entre pessoas, e parar de ficar criando inimizades e criar laços, aí sim, aí a coisa acontece, entende? Aí você consegue conectar com pessoas que realmente têm influência, e não só isso, às vezes a pessoa nem tem influência, mas ela conectou tão profundamente com você, entendeu sua causa e abraçou sua causa, porque é dela também, atinge ela de alguma forma, que ela vai procurar meios para te ajudar. Isso é muito louco, sabe, assim, isso é um negócio, e com rede social, cara, antigamente era muito mais difícil acontecer esse tipo de coisa, porque, né, dependia de correio, dependia de um monte de outra coisa muito mais atrasada, demorada. Hoje não, tem rede social, é só você mostrar o que você é realmente e respeitar as pessoas, entender que as pessoas são ajuda e não inimigos, não barreiras. As pessoas não são barreiras, as pessoas são portas. Transforma as pessoas em portas que isso vai acontecer. Entende? Falei demais, até na empolgação aqui, mas vou passar aqui pro cara. Tá bom, valeu. Eu até lembrei, enfim, né? Conforme ela falou do lance da autogestão, reforçou, né, o lance da autogestão, eu lembrei, cara, é com a desfigura de... Cara, até tem uma música do Flickits, né, que é autogestão, que é basicamente isso aí que ela falou, né, mano? Assim, exatamente. Se ninguém te dá a porra, vai lá e pega, é teu. Ó, a gente falou de questões de interior, mas, por exemplo... Em mesmo região central, região urbana, é muito comum de acontecer essa exclusão. Mas porque essas regiões são alimentadas principalmente pelos holofotes, como você bem destacou. É onde a galera vai em cima, né? Então, assim, você tem ali o destaque, né? E esse destaque costuma, né, negar espaços. Então, acho que o ideal é seguir bem mesmo essa ideia de brigar pelo teu espaço. O primeiro show da Desfigura, isso. O primeiro show da Desfigura foi eu que organizei. Só me arrumaram um contato lá da casa, que era o subúrbio alternativo que tinha aqui perto, né? Porque eu não ia ter grana para alugar um espaço, tá ligado? Então era a única casa que não tinha aluguel. O cara falava, não tem aluguel, irmão. Você passa uma sacolinha e recolhe o teu aí, tá ligado? O meu entra pelo bar. Eu, então, beleza. Então, escolhi as bandas, fui correndo atrás de banda, escolhi lá o flyer, foi um amigo meu que fez, João Henrique Agostinho. Ele fazia um monte de arte pra mim e acabou fazendo esse flyer aí, entendeu? E fizemos, e tocamos, e ganhamos R$80 pra quatro bandas, mas nenhuma banda achou que nem ia ganhar nada, então 20 pra cada tava maravilhoso, sabe? Cara, então foi ótimo, né? Pô, já pagamos o nosso lanche lá, pô, cada um ganhou um hambúrguer, tava ótimo. Então, assim, cara... você vê, é Sudeste, mas a gente só foi realmente começar a montar um circuito de show depois que a gente mesmo deu o pontapé no primeiro. Sim. Cara, isso é... Em todas as esferas da cena independente acontece assim, sabe? A gente tem que criar nossos próprios espaços, né? Tem um pessoal de um site que eu respeito muito,
que é o fininho da Seguimos Fortes, do site Seguimos Fortes, saca? É, ele criou o site exatamente para divulgar as bandas da região dele e a banda dele, saca? Porque não achava espaço, ele criou, e é um site legal pra caramba, inclusive eu já dei entrevista pro site. É, fiquei honrado porque ele falou que se inspirou no Motim, né? Porra, cara, eu pensei, porra... O Motim foi criado não vai, pra... Não vai crescer o ego, pra... não, não, não é crescer ego, cara, mas o Motim nasceu pra não me matar, tá ligado? O Motim foi tipo uma válvula de escape de uma depressão profunda, saca? Quando esse negócio nasceu. Era um jeito de eu fazer alguma coisa, porque eu tava desempregado, sabe? E totalmente na merda. E eu falei, porra, eu tenho que fazer alguma coisa pra não pirar de vez. E, sabe, ser importante. Sim. Pra alguém ou pra alguma coisa, sabe? Fazer minha existência continuar tendo sentido, saca? Claro, isso foi num momento de extrema fragilidade emocional, né? Porque, óbvio, que a nossa vida... Tem sentido em várias amplitudes diferentes, né? Sim. Mas no momento que você tá na merda total, você procura se apegar na... Exato, você só se apega na mínima coisa que você puder. E foi esse o caso, cara. E pra mim é muito foda. Desde 2017, a gente tá nessa caminhada, você tá comigo desde o ano passado. Foi. Mas você já acompanhou o Motim, acho que desde 2018, por né? aí. Foi a primeira vez que eu vi a Nefários ali. E, inclusive, a gente já até falou sobre isso. A Nefários, quando começamos, eu e Diego, era totalmente despretensioso. A gente já tava desesperançoso porque a gente saiu de uma desfigura de enderrocada, sabe? E a Nefários a gente achou que ia empacar, mas não. Começou a ser uma ascensão, entendeu? Ainda não estamos ricos. Se alguém quiser pedir dinheiro emprestado, na verdade, se quiser me dar, eu agradeço, que eu tô precisando. Mas, de qualquer forma, quando a gente viu na playlist, falamos, caramba, estamos fazendo diferença pra alguém, estamos existindo, irmão. E quem incluiu a Nefários nem fui eu, foi o Babidi. Na época o Babidi tava ativo no Motim, ele colocou a Nefários. Esbarrou, sabe? Ele indicou o lançamento... E ele colocou um play de vocês também, como lançamento, num post avulso, né? Fora das playlists. Ele falou, velho, escuta essa banda aí. Eu, pô, vou ouvir, então. Aí, achei do caralho. A gente começou a ter contato assim, né? Foi. E hoje tu é o mestre de obras aqui nessa nossa construção, né? Faz tudo. Porque nós estamos em construção, em evolução, né, velho? E eu acho que a nossa ideia... De ser independente bate muito, casa muito um com o outro, que é a ideia de dar oportunidade para todo mundo que está com a boa intenção de fazer um som independente, de passar uma mensagem que seja válida, sabe? É aquilo que a gente conversou ontem. O Motim, a gente abre espaço para todo mundo, desde que você não seja canalha. Eu acho que isso faz uma diferença muito grande, né, cara? Não, a gente não abre espaço. Tá tudo certo. Exatamente. E, cara, a gente, cada vez mais, a gente quer abrir portas para que no futuro, né, várias bandas possam, né, quando o Motim acabar, quando acabar isso aqui, tipo, a gente vai estar vivendo outra vida. E... As bandas iniciantes falam, porra, velho, lembra daquele vídeo de uma hora e meia que a gente assistiu com aqueles dois malas sem alça barrigudo? Eles citaram o nosso som, cara. Saca? Pra mim, isso que vale, saca? Esse negócio todo. Isso que faz a diferença. Quando a gente for comprado pelo Iplash, né, vai ficar aparecendo só a propaganda ali do lado. A galera vai lembrar, não, mas o canal já fez isso. Exatamente, ó, os caras lá, eles são otários hoje em dia, mas no passado eles eram legais, velho. Volta e meia eu acho ali, se você pesquisa certas bandas, você acha sempre um release ali, você fala, o que aconteceu, cara? Tinha tanta banda legal, por que os caras estão preocupados com 10 manias do Bruce Dickinson agora, tá ligado? Mas é isso, cara, assim, o que a gente... pensa
A gente tem um olhar crítico, obviamente, sobre os rumos, né, da cena, os rumos que cada meio de comunicação utiliza para divulgar a cena. A gente tem esse olhar crítico, né? Sim. Óbvio que a gente não vai citar nomes e tal, óbvio, né? Porque não cabe a nós, né? Até porque, vamos dar aquele reforço. A gente não está falando para prejudicar a correria de ninguém. Isso são só alguns pontos que a gente observa que achou necessário ser debatido. São conversas que a gente tem que a gente achou importante levar a gente tá fazendo... Ih, congelou tudo. Acho que agora foi. Foi. Voltou? Voltou. É porque acho que a gente falou ao mesmo tempo, aí travou. Pois é, o que a gente está fazendo é um apanhado geral, né? São críticas construtivas não pontuais, mas sim críticas no âmbito geral, né? Para poder mostrar que, cara, uma banda que tem 20k de seguidores, a banda já tem um público. Entendeu? Essa banda já tem um público. A gente vai divulgar essa banda também. Só que a gente não deve dar prioridade a essa banda. A gente deve colocar ela do ladinho da banda que tem 200 seguidores, entendeu? Porque eu acho que o que a gente tem que... É aprender a rever o corre como priorizar se fosse é os... Exatamente. Vou dar um exemplo muito, muito claro do que a gente fez no vídeo de lançamento de maio. Saca? Porque eu acho importante dar esse exemplo. Nesse caso, citando nomes, mas sem nenhum demérito, porque afinal... Foram duas bandas que eu elogiei. Eu fiz o review do Desalmado, que é uma banda já aí com bastante tempo de estrada, com seu público já fiel, entendeu? E fez por merecer, porque é uma banda profissional, uma ótima banda que faz o som deles, o corre deles. E fiz de uma banda, cara, eu esqueci o nome, mas... A banda tinha 56 seguidores. Vou só congelar tudo aí. Ih, rapaz. O Onze me caiu. Tá voltando. Tá me ouvindo? Agora foi. Oi. Você ouviu até que parte que eu falei? Só ouvi dos 56 seguidores. Ah, tá. Pois é, a mesma atenção que eu dei pro EP da Desalmado, entendeu? E eu acho que é esse o nosso papel como mídia independente. A gente tratar todas as pessoas do cenário underground de forma igualitária. Eu acho que isso é o nosso papel. A gente não tá aqui pra caçar clique. Basicamente é isso. Então, a gente vê que, por exemplo, faz uma diferença pro trabalho das bandas, entendeu? Ter essa lembrança, ser lembrado ali. Por mais que, às vezes, ele ache que não seja nenhum grande trabalho. Qualquer lançamento, entendeu? Seja um vídeo, seja um mid-vídeo, seja um videoclipe curto, seja um single, qualquer coisa que seja lançado, é um lançamento, parceiro. Então, o mínimo, né, que canais de comunicação, afinal, sem esse tipo de conteúdo, a gente não tem conteúdo, né? Então a gente precisa reconhecer esses conteúdos, certo? Portanto, é importante a gente abraçar isso e dar um destaque para isso. Mesmo que às vezes a gente não tenha nem muito a falar, porque o material não ofereceu muito, ou seja por ser muito curtinho, seja por não ter muita informação, mas pelo menos dá uma alusão a ele ali para as pessoas irem lá e conhecer. Isso motiva a pessoa a fazer mais, isso motiva a pessoa a divulgar mais, isso motiva a pessoa a produzir mais, saca? Essa é a diferença que os veículos têm que entender que eles podem fazer. A gente não está ali simplesmente para Exatamente. Fazer, igual um jornal matinal, de dar destaque a um acontecimento, da primeira página para acontecimento, só porque ele é muito importante e interesse público geral e vamos seguir a lei da pirâmide invertida. Não. A gente vai dar porque é o conteúdo que a gente precisa. A gente precisa falar de música, de bandas. Então vamos falar de música e de bandas.
A gente precisa falar de coletivos. Vamos falar de coletivos. Exatamente, né, cara? É, porque, velho, é, acho que contigo já aconteceu. Tanto que certos músicos ficam felizes em simplesmente terem um material ouvido, sabe, com atenção, com carinho, né? A gente, pra eles que a gente ouviu o material deles e eles vêm aqui agradecer a gente por ter escutado e por ter tentado passar a nossa concepção do que a gente entendeu do som. Cara, eu não sei como é que funciona hoje em dia, né? Afinal, eu já sou meio pré-histórico, mas... Cara, o dia que a Prozac saiu naquele site Bandas do Brasil 2.0 foi um dos dias mais felizes da minha vida, tá ligado? Isso em 2010. Tipo, então, quando eu vejo algumas bandas fazendo um pouco caso de ter seu som divulgado, eu fico um pouquinho puto, saca? Porque ser independente... E cara, não tem como não. Sim, não tem como não. Eu, cara, olha só, eu hoje em dia não faço mais parte da Desfigura, eu me desvinculei por completo agora, né? Pra me dedicar só a Nefários e tudo mais. Mas eu, esses dias, procurando assim, faz um tempinho até, faz alguns meses que eu achei isso. Eu tava navegando num site que eu curto, um site gringo chamado VM Underground, e eles publicam resenhas e tal só de disco extremo. E por um acaso eu achei a demo da Desfigura de lá. Tá ligado? Resenhado, o cara fazendo a resenha. Eu fiquei, cara, se eu não me engano, eu não lembro com quem eu tava, mas eu comecei a ler aquilo, comecei a ficar maluco, surtando pra caraca, resenharam minha demo lá fora! Eu sei bem, mano. É uma sensação, assim, de... Não é dever cumprido, mas é uma sensação de... É um carinho, né? É um carinho no nosso... Carinho no nosso trabalho, né, velho? Porque sim, o pessoal julga que você toca punk ou que você toca um som extremo, você não tem carinho por aquilo que você produziu. E ao contrário, né, velho? A gente tem carinho por aquilo que a gente tá fazendo, por aquilo que a gente tá tocando. E quando você percebe que tem mais alguém interessado não só em ouvir, mas em compartilhar aquilo que a gente tem a dizer... Cara, isso é muito da gente, sabe? E é por isso que eu faço tanta questão e bato tanto na tecla da gente divulgar sons de diversos lugares diferentes e bandas de todos os tamanhos, saca? Porque, cara, eu sei a importância que isso tem, você sabe a importância que isso tem. Isso faz a diferença, entendeu? E... Cara, isso às vezes é diferente da pessoa continuar. Porque às vezes o cara tá ali fazendo um som há tanto tempo e tá desanimado, talvez não queira continuar tendo banda, mas ela vê que alguém presta atenção no som dela, isso dá um gás pra pessoa continuar, saca? E o underground é um bando de operário. Tentando construir algo, né? A gente não sabe exatamente o que, mas a gente tá tentando construir. Cara, eu vou dizer assim, por experiência própria. Quando a Desfigure tava pra lançar a primeira demo, a gente não fazia a menor ideia do que tava fazendo. Mas a gente quis fazer assim mesmo. Então, tipo, a gente... As cordas foi tudo no Audacity, que é o programa aí de gravação mais básico que tem, né? Que simplesmente você corta e cola áudio ali. Então foi tudo. Exato, foi sim. Tudo, né? Não vou dizer assim, de qualquer jeito, a gente tinha um planejamento, a gente só não sabia o que estava fazendo. Mas gravamos, editamos, lançamos. Eu fui aprendendo a lidar com aplicativos de manipulação de imagem para poder fazer capa e tudo mais, fazer logo, pá, fui mexendo. Então, assim, cada um foi se virando ali do seu jeito, né? Aí, a gente, quando lançou o material, a gente já tava com uma certa constância de shows. E eu não fazia ideia do que um selo fazia, tá ligado? Eu realmente não conhecia. Hoje em dia eu tenho um selo, conheço diversos selos incríveis. Vander, que tá sempre aí com a gente. Leandro aí,
que tem além do selo, tem o canal. A Daisy também, o Revoluta também é selo, né? Então eu conheço diversos selos incríveis aí agora, conheço o trabalho Vertigem, e inclusive a série que a gente desenvolveu lá no Motim para isso também tá ajudando a galera a conhecer e saber o que, que faz um selo, né? Que você idealizou, né, mano? Sim. Inclusive, mas, cara, parabéns. Cara, esse material vem de algum lugar, gente. Agora vocês vão descobrir de onde é que ele vem. Então, a gente, primeiro de tudo, a gente chegou e, como a gente estava com uma certa frequência de show, chegou todo animado, todo pimpão, falando: e aí, galera, vi uns velhos daqui que tinha selo, né? E aí, galera, alguém quer lançar nosso. Aquele show de, agora não dá, fica pra próxima, depois... Até que um sujeito, que eu não vou dizer mais que é meu amigo, tinha lá o selo, né, o antigo Grave of the Age, e falou: não, eu lanço a demo de vocês. Falei: ok. Aí ele falou: não, só vou precisar de tanto de contribuição da banda. Ok. Fui lá, arrumei, cedi, pronto. Até que ele chega e fala: então, não vou conseguir entregar a tempo. Você consegue fazer pelo menos as capas daí? Eu te entrego os CDs? Falei: ok. Fui na papelaria, fiz as capas. Depois estava tudo pronto, ele chegou e falou: ah, cara, você quer trabalhar no selo comigo? Falei: quero, vamos lá. Ainda sem saber o que estava acontecendo, né? Não, vamos lá, eu quero trabalhar. E arrumou um lançamento. Eu tava dentro e pulava fora, mas eu encarava assim mesmo. Arrumou outro lançamento, eu tava dentro e ele tava fora, encarava assim mesmo, saca? Até o momento que o cara simplesmente pulou fora e me deixou sozinho com o negócio. Tanto que, recentemente, até resolvi mudar de nome pra poder esquecer que isso aí aconteceu, né? Mas, de qualquer forma, conforme eu ia tomando essas lições de vida aí forçadas, né? Eu ia aprendendo mais ou menos como é que a coisa funcionava. Não tirando os exemplos ruins, né? Os exemplos ruins fica só pra gente aprender algumas consequências que pode ter pelo caminho. Mas os exemplos bons, principalmente voltados pra autogestão. Porque isso. Eu falei: bom, se ninguém vai me lançar, parceiro, eu vou. Entendeu? E eu vou usar isso pra poder me divulgar, para as pessoas poderem conhecer, vou distribuir, vou vender, vou dar meu jeito. Entendeu? A gente sabe que às vezes é um pouco difícil, mas as bandas também precisam ter mais esse pulso firme atualmente. Né? Ah, você não pode crescer. Não, você tem todo o direito de deslanchar com seu material aí. Só o lance é você não entrar para esse meio cibernético, esse meio industrial de produzir material, né? De você entrar nas fórmulas do sistema ali. Não, é você, tá ligado? Do seu jeito, deslanchar do jeito que você toca, do jeito que você gosta de fazer, certo? Mas, assim, de qualquer forma, para a gente impedir que esse jeito mecânico, onde a gente continue com o toque artesanal da coisa, né, a gente precisa ter mais pulso firme quando a gente se fala, aí, principalmente, de autogestão. Está falando que está mastigando. O final? Eu perdi o final. Então, só que eu falei que... Porque travou tudo aqui. Pra gente impedir, né, de que a indústria engula tudo isso, essa forma artesanal de fazer a coisa, a melhor forma agora é as bandas aprenderem cada vez mais a ter pulso firme, saca? E não necessariamente você precisa também loucamente se desembeber. Não, então eu vou fundar um selo também. Não é bem assim, entendeu? Mas assim, você quer lançar um negócio? Pô, senta aqui, vou pesquisar os selos aqui eu mesmo. Começa a fazer contato. O não você já tem, cara. Mas começa a fazer contato que uma hora um selo vai dizer sim. Ligado? Não, aqui, ó. Tô disponível sim. Como é que é esse material aí? Passa aí pra mim. Entendeu? E não só selo, como... E a gente tem percebido que... Isso. E a gente tem percebido que selo, né, cara? Tipo, acho que é mais... Porque... São inúmeros. O estado a gente vê vários... E todos sempre apoiando não só as bandas do estado, como bandas, né, interestaduais. Eu acho isso muito foda, cara. Quem puder acompanhar o selo do Subterrâneo vai ver que às vezes um selo lá do... Por exemplo, o selo daqui de Goiânia tá apoiando uma banda de Fortaleza, tá apoiando uma banda do Rio Grande do Sul. Isso aí eu acho foda. Acho que os principais soldados dessa porra que a gente chama de underground
são selos. Hoje em dia não tem muito como correr É disso, porque né? vale ressaltar que, por exemplo, é um cara que ele não tem nada a ver com o seu material, ele não tem nada a ver com a sua banda, mas ele quer se envolver a si mesmo, tá ligado? Porque ele se interessou pelo que você tá fazendo. A mesma paixão que você tá tendo de Exatamente. gravar e lançar, ele também vai ter de participar disso. Eita, nós. Tá. Agora a internet acho que começou a ficar ruim pra live, né? Ih, rapaz, caiu tudo. Marca aí ver se o menino Rui volta. Foi. Voltou? Voltou. Não sei se a minha internet tá ruim ou a sua. Não vem, mas enfim. Não vem falar da minha tinha aqui não, rapaz. Minha tinha é high performance. Eu não sei, velho. Aí, cara, um ponto que eu queria até debater um pouco melhor aqui é o seguinte. Obviamente você, como você já falou aí pra gente, você vai ter muito de falar quando é banda de interior. Mas eu, sem querer virar mártir de porra nenhuma, tá? Não é essa a minha intenção. Eu só tô querendo expor um pouquinho o ponto de uma outra coisa que eu observo muito acontecer, tá? Eu não tenho muito do que reclamar em vida, não. Isso não vou negar nunca. Tenho, ainda bem, minha mãe ali para me dar ajuda sempre. Sempre foi assim, principalmente com a banda, obviamente, que eu passei um bom tempo sem trampar, né? Que eu comecei com essa porra de banda bem novo, então passei um bom tempo sem trabalhar, né? Demorei a conseguir, porque Rio de Janeiro, capital das oportunidades para quem, né? Porque a gente manda currículo loucamente, mas até chamarem. Então. Ih, rapaz, o cara caiu de novo. Vamos esperar aí pra ver se o cara volta. Isso aí tem que sair hoje, gente. Vamos lá. Oxi. Recusou meu convite? Fica por aí, galera. Não sai não. Daqui a pouco o cara volta aí. Vamos ver se agora eu consigo colocar. Agora vai? Será que agora dá para nós encerrar? Vamos ver. Bom, só fechando na linha de pensamento. Então, como eu estava dizendo, eu não vou negar que sim, o tio tem privilégios de vida, saca? Eu sei que tem muita gente em condições mais difíceis, né, mais adversas aí ao longo do país inteiro. Então eu não posso reclamar do que eu tenho de condição de vida nunca, saca? Melhorar a gente sempre pode, mas até o momento não tem muito o que reclamar, certo? Agora, quando a gente traz isso para o âmbito underground, aí é que entra uma mania muito esquisita das pessoas.
a gente sempre ensaiou em estúdio, saca? E as pessoas parece que olham isso e falam assim, ah, se eles ensaiam em estúdio, então a gente precisa de ajuda, porque eles estão bem de vida. Não é bem assim, gente. Se a gente ensaia em estúdio, é porque a gente não tem condições de fazer isso em casa. Por quê? Não tem um ambiente Exatamente. Isolado. Não tem um ambiente isolado pra você poder tocar sem incomodar ninguém. Não tem instrumento em casa pra poder fazer isso. Saca? A gente ia pro estúdio, a gente juntava dinheiro, tipo, todo mundo. Ó, galera, é R$25 a hora, vai ficar 50, 2 horas, que é o que dá pra gente pagar. Cada um pode levar aí 10 conto, 15 conto? Posso. Tá ligado? Então é isso. Juntava esse dinheiro, corria todo mundo pro estúdio. Ô, tio, quanto é que fica aí pra alugar uma guitarra aí? Ah, R$3 a mais. Aí tirava, fazia inteira de R$3 pra alugar instrumento, saca? Então, com relação ao underground, a gente já não pode ver sob a mesma ótica. O que eu tenho sempre a agradecer, por exemplo, minha mãe, que sempre me ajudou muito, mesmo que indiretamente, né, com relação a isso, que dava ali uma graninha ou outra, às vezes, pra dar uma força ali, certo? Nas condições que ela podia, claro, né? Até que quando eu comecei a trabalhar, pude arcar melhor com isso. Tá? Isso é até bem melhor, porque eu prefiro tirar o peso disso de cima da minha mãe. É uma responsabilidade que eu quis ter. Né? Ótimo. Mas, de qualquer forma, as pessoas veem que, tipo, não, se você está fazendo isso, você tem condições. Nem sempre é assim, rapaziada. Tem que lembrar disso. Estúdio não é uma parada de privilegiado. Estúdio é uma parada de desesperado que quer tocar, saca? Mas não tem pra onde correr, não tem como tocar, entendeu? Porque, Vale lembrar que estúdio é ambiente de gravação. Quando você chega lá, tem os microfones de gravação e caramba. O cara abre pra ensaio porque é uma renda mais fácil, isso é óbvio. É muito mais barato ele liberar pra ensaio. Mas quando você entra, você vê que todo o ambiente é preparado pra gravações específicas. Inclusive, não só... estúdio é uma saída, né, desesperada mesmo, como você falou, que privilégio mesmo era quando, tipo, eu tava no Tocantins e a gente tinha o som dos rolês que a gente fazia e a gente podia ensaiar em casa, porque aí você não tem aquele tempo marcado de 2 horas para você fazer todo o set list de um show, né? Não, sabe, quando você ensaia em casa é que você é privilegiado, porque você pode ensaiar ali por 3, 4, 5 horas até o seu vizinho chamar a polícia, basicamente. Então, quem acha que pagar 10 conto no estúdio por semana é privilégio, velho, eu acho que essa pessoa tá com a visão totalmente deturpada do que realmente é privilégio, né? Não, e nem isso, né? Às vezes nem 10 conto, porque tem estúdio que vai sem conversa. É R$30 a hora, é R$40 a hora, entendeu? E se você quiser melhorar... Não, eu falei 10 conto de cada integrante. Não. 10 claro. Conto de cada integrante. Não. Porque a maioria dos estúdios é 50, 60 reais. Aqui por perto até tem alguns... Quer dizer, não vou dizer perto, né? São em outros municípios alguns. Tem uns em Caxias que é tipo R$12 a hora. R$15 a hora. Mas agora, os que são aqui perto é sem conversa. 25 para cima. Então, e se você for analisar bem, né, o preço médio em todo o país é esse, porque aqui em Goiânia também é esse o valor, né, a não ser nos estúdios mais de Playboy, que as bandas da Monstro Discos ensaiam, né, mas não vamos entrar nessa polêmica. Enfim, acho que a gente conseguiu dar o recado, né, tá escurecendo aqui, eu tô sem luz externa, que eu tô na área de casa aqui. Porque foi o melhor lugar que eu achei para gravar, fazer a live. Já vou fazer um desafio para a próxima live, beleza? A próxima live vai ser menos séria. Estaremos menos carrancudos, menos mal-humorados. Eu estarei menos bêbado, talvez. Não posso prometer. Mas a próxima live vai ser aquela que a gente combinou... Quando você entrou no motim, que faz tempo já, a primeira que a gente comentou, a gente vai falar sobre os nossos guilty pleasures. As coisas que a gente gosta e tem vergonha de admitir. Olha, como diz o amigo de um canal aí, que eu não vou nem citar nome, mas quem me acompanha no meu Facebook pessoal sabe do que eu tô falando. Tem uma galera do metal aí que tá ouvindo uns rap, tá ouvindo uns ghost, entendeu? Essa galera aí acha que pode dar opinião.
É por aí. A gente vai. Eu espero que você prepare uma lista bem caprichada, porque a minha vai ser bem vergonhosa, viu? Olha. As coisas que eu gosto, tem coisas que eu gosto que se a galera mais true descobrir, vai sair da página. Inclusive, eu quero fazer essa live para essa galera mais true sair da página mesmo, que eu não quero essa gente aqui. Se eu não me engano, na última eu já dedurei um guilty pleasure que isso eu não escondo de ninguém, tá? Dentro do armário aqui sempre, ela vai ser revelada nessa próxima. Firmeza, então. Então não sabemos se vai ser domingo, se vai ser sábado. O dia que der certo a gente faz, a gente anuncia com antecedência aqui na página, né? Sim. Fala do Catas e você que tá menos bêbado, porque eu tô já embriagado. Você vai falar com mais propriedade. Beleza. Então manda ver. Então, rapaziada, só lembrando aí todo mundo, né? Não só quem tá assistindo agora, que o pessoal tá mais ocupado aí vendo o Faustão, certo? Mas também quem vai ver depois aí esse vídeo. O Catarse do Motim tá aberto aí, já disponível, tá? A gente vai colocar aí na descrição da live logo que a gente fechar aqui, né? Lá no Bandcamp, lá no Bandcamp. No Bandcamp também tem acesso, no YouTube a gente colocou acesso, tem acesso a tudo quanto é lugar pro Catarse. Lá também tem um vídeo explicando melhor, né? Sobre como, para que mais ou menos que a gente está fazendo isso. E para quem puder dar essa força aí para a gente, está lá disponível, tá? Qualquer quantia vai estar disponível lá, os valores a partir de 10ão, certo? Já vai estar ajudando o Motim pra caramba. Vai estar ganhando uns brindes bacana aí, certo? E vai estar fazendo parte dessa caminhada aí que a gente tem constante, né? Exatamente, então agora vocês não estão quase mais me enxergando, né? Porque aqui está bem escuro, aqui no Tá aí centro-oeste do país, e o seu recado então, Felipe. só minha testa está brilhando, que eu estou vendo aqui. Mas enfim, só te agradecer todo mundo que passou por aqui na live, e quem vai assistir posteriormente também vai ficar disponível aí. Eu sei que em alguns momentos a gente deu umas desvirtuadas de assunto, né? Porque afinal recomendo a não beberem quando fizerem live, porque eu acabei cometendo esse erro. Tivemos uma participação muito especial da Diana Godoy aqui, que fez uma baita participação, que inclusive a live só foi tão longa porque ela participou e acrescentou muito no debate. Acrescentou muito isso aí. E agradecer a ela. E enfim, gente, se cuidem. Um beijo, um abraço, um aperto de mão, uma coçada no ferico. É nóis. Valeu, falou. Abração, Falou. Valta. Valeu, meu patrão. Um abraço aí para todo mundo. Então foi isso aí, turminha. Essa foi a de hoje, né? Se a gente não foi muito abrasivo, se a gente falar, recomendar alguma coisa, né? Só dar o papo aí pra gente, que a gente tenta englobar mais nas próximas ou até mesmo em pautas do canal, beleza? Estamos à disposição aí, estamos ouvidos à disposição e aguardamos aí o apoio de vocês sempre, principalmente lá conforme a gente for lançando os vídeos novos. Desde sempre, valeu? Todo mundo, eu agradeço aí a todo mundo que passou por aí hoje, certo? E também já adianto meu agradecimento a quem vai estar assistindo essa live depois. Não esqueça de compartilhar aí não só a live, mas os conteúdos que a gente está produzindo, né? Fiquem de olho no Bandcamp do canal também, porque lá a gente está upando algumas novidades do meu selo lá, o Underground Graves, alguns discos que serão finalmente lançados aí, né, de forma oficial. Vale a pena estar conferindo lá, tá? Modéstia à parte, vale a pena estar conferindo lá. E é isso, tá? Lembrem-se de se cuidar aí, meia dúzia. Um abraço a todos, tá? Com o devido distanciamento social, é um abraço virtual, certo? Vamos respeitar o distanciamento e até a próxima.